aí, parabéns. Você sabe que eu sou um eterno fã teu. E você é um guerreiro, é um exemplo de renascimento diário. Porque poucas pessoas têm a garra. Eu acredito que, não sei, eu não conheço nenhuma que tem essa garra, tem esse carisma que você tem. Agradeço por tudo, agradeço por ter cuidado dos meus filhos e agradeço por ser meu amigo. Valeu, cara. Bom, pra mim é um prazer estar hoje aqui, nesse 30. Bom, nesse tempo todo que o Omar fez, conheço ele desde o início, da capoeira com o Adilson, meu camarada, e ele sempre tem esse mérito, essa estrela maravilhosa, tanto é que tem a cirurgia dos dois quadris igual a minha, e está aqui, ainda mantendo a capoeira viva dentro dele e com a comunidade. Parabéns. Pois é, para falar a respeito do Omar, eu consegui o exemplo dele durante toda a vida. Todos os professores aqui do Rio de Janeiro, todos os professores de muita fibra, muito caráter e muito destaque. Então, ele é um grande mestre e é uma grande pessoa. Estamos aqui no evento, né? Jomar, é uma troca de corda, batismo de capoeira. Jomar é uma pessoa que a gente se vê na academia, ele já estava há muito tempo. Eu vim do Gama, uma pessoa que me deu o maior apoio na capoeira, juntamente com o mestre Adilson. E o evento que a gente está vindo, que já foi realizado, então é um evento muito bonito, um evento do nosso Jomar. Eu só quero parabenizar o Jomar, que continua com esse vigor, que Deus o abençoa, que dá muita força para ele e sua família. Então, falar de Jomar, eu vou ter que falar mal dele. Eu conheço esse cara há tempo demais, a gente já tem uma história muito grande junto, né? Então, existe uma complexidade, existe um companheirismo de muitos anos mesmo. Eu não sei nem de quanto foi que a gente começou essa convivência, mas com certeza vieram mais de 30 anos. Foi um prazer muito grande saber que é um camarada nosso, né? Ganhando, lutando contra o tempo, contra essas limitações que a gente tem da nossa vida efêmera e superando tudo e chegando lá. Um grande beijo para você no seu coração, Jomar. Jomar, eu quero parabenizar ele pelo evento aí, pelo aniversário dele aí. E também dizer também que o cara é um guerreiro que passou por várias cirurgias, um cara também que não se vendeu para outro grupo, igual vários mestres aí, várias pessoas. Né, que pararam de treinar com o próprio mestre e foram treinar com o terceiro e quarto ano. E eu recebi muito parabéns. Quando se trata de capoeira em Brasília, tem uma pessoa que é especial no conhecimento de capoeira, nas tradições, no fundamento. Esse é o mestre Jomar, contemporâneo meu, foi com a Dilson, nos anos 70. E é uma pessoa assim que tem. É paizão. Tem conhecimento, tem fundamento, é um grande amigo, é um irmão da capoeira. Esse é o mestre Jomar que eu conheço. Mestre Jomar, mestre Abacate, combate você. Aí, você pra mim, velho, você pra mim não é amigo, pra mim você é irmão. Aí tudo de bom pra você nessa vida, Jomar. Um abração, Abacate. E aí, meu camarada, beleza? Estamos aí, mais um ano, muita luta, muita correria. E também muita capoeira, né? Prazer, orgulho, honra em ser seu aluno eternamente, ser formado por você, a gente poder carregar essa bandeira da capoeira e da vida aí junto. Tamo aí pro que der e vier. Eu, Vitor, Veiga e tantos outros que tenho certeza sempre te valorizado. Entendeu, meu irmão? Pode contar com a gente pro que der e vier. Parabéns, continue com essa garra, com essa força, que a capoeira é sua. Você é o cara, meu irmão. Valeu, um abraço. Você sabe andar, sabe movimentar, você joga capoeira, porque a capoeira é alma, é vida. A gente sai de tira de dentro, né? Então a capoeira só tem um benefício, a alegria. A alegria que traz a música que dá aquele arrepio, né? Quando você vê um tabaco e um berimbau, dá vontade de você chegar, como diz o pessoal, né? Jogar capoeira, dançar um pouco.